Foi à frente, né, cara? A vida dele foi à frente. Entendeu? Não é. Não é melhor. Eu curto demais esse time aí. Já gravei muita coisa com esse som assim. Eu curti muito. Como se fosse um especial com os caras não entenderem no meio da música. Fala, caralho, vai pensar nesse lixo. Uma surpresa. Não, eu não sei daqui a por aí. É, é contigo. Não, não. Nem casado sou mais? Eu não sei.